Você não vai acreditar no valor dessa casa em Alphaville. São 4 suítes com vista para as montanhas, ao lado de uma ampla área verde. Bora conhecer? Uma singular casa cercada de um belo jardim com muita privacidade. São 430 metros quadrados de área construída e uma sala espaçosa para 3 ambientes. Sala de estar, jantar e estar íntimo, e uma requintada lareira que se destaca no ambiente. Uma ampla porta de correr facilita o acesso do jardim para o interior da casa e vice-versa. A sala de jantar é conectada a uma cozinha americana com ilha, com diversas bancadas e elegante acabamento. Área externa com churrasqueira e piscina e vista para mata e montanhas com total privacidade. A propriedade ainda dispõe de um amplo salão de festas e 4 vagas de garagem. Esta casa possui 4 espaçosas suítes, além de um escritório. Todas as suítes com projeto de iluminação, teto rebaixado e fino acabamento. O banheiro da suíte master é enorme, com pia dupla, chuveiro senhor e senhora e hidromassagem. As suítes com móveis planejados dispõem de generosos closets. Você não vai acreditar no valor desse imóvel, apenas 3 milhões de reais, e ainda com essa vista de tirar o fôlego. Você compraria esse imóvel?